Fala aí galera, beleza com vocês? Assim de volta e mais uma vez aqui na tela do Android, só para passar uma pequena dica para vocês. O assistente da Google, o Google Assistant, né, que o povo chama assim, não sei pronunciar direito, mas o assistente da Google, ele passa alguns joguinhos para você passar o tempo no seu aparelho. Como você faz isso? É só você chegar, falar o OK Google, que aqui não vai funcionar porque eu tô gravando. E quando você ele falar com você, né, o Google Assistente, você chega e fala para ele: eu quero o jogo. Aí ele vai mostrar essa tela aqui, vou mostrar para vocês aqui, vai mostrar essa tela, tá vendo? Eu quero o jogo. Aí ele vai mostrar essa tela com vários joguinhos assim interessantes. Não é como vocês estão imaginando não, mas são joguinhos interessantes para se passar o tempo. Então fica essa dica. Se quiser fazer o teste, jogue duro. E para você que ainda não tem um assistente da Google, ok, é só atualizar o aplicativo da Google que vem no Play Store no Android. Beleza? Um abraço para vocês. Qualquer dúvida, os comentários está aí. Dá um like no vídeo aí para ajudar e tchau.